Galloway! Olá, amigos da telinha do Pirainfo. Nós estamos aqui hoje na Estação da Paulista, onde daqui a pouco começa o segundo Zumbi Walker. É dia dos mortos, dia de terror, dia de tristeza, mas aqui isso não existe. Porque Zumbi Walker é alegria, gente. E com a gente aqui para falar um pouquinho sobre o Zumbi Walker, eu vou chamar as pessoas que são, na verdade, os organizadores dessa festa toda. Ao meu lado aqui, Vinícius Torati, Júnior Rodrigues. E a minha Piracicaba, Camila Bahia. Gente, olha, uma primeira coisa que eu perguntar pra vocês. É o segundo ano. Quantas pessoas tivemos no ano passado? Mais ou menos 400 pessoas. E esse ano esperamos quantos? Ah, mais de 1000. Vamos ver, mas mais de 1000. Agora fala uma coisa pra mim. Você poderia explicar pra gente qual é, na verdade, a intenção de vocês em fazer essa festa assim, tenebrosa, na verdade? A nossa intenção, basicamente, é se divertir. Se divertir, se vestindo de uma forma diferente, aterrorizante, fazendo uma maquiagem caprichada, com bastante sangue. Agora fala pra mim, qual vai ser o trajeto de toda essa festa? Então, a gente vai passar pelo Teatro Municipal e seguir ao Capitão Jack, onde vai acontecer a nossa festa do Zumbi Walker. O Sininho vai estar esperando a gente lá pra uma festa então, hoje, então? Isso, no final da caminhada vai ter uma balada lá no Capitão Jack. A gente vai subir Independência e vai acabar lá. Gente, a gente tava começando, e olha, daqui a pouquinho vocês vão estar assistindo, tá vendo como é que vai ser toda a caminhada do pessoal, toda a alegria e todo o terror que está hoje pelas ruas de Piracicaba. Gente, obrigado por vocês estarem na telinha do Pirainfo e vamos aterrorizar daqui a pouco. Falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. Stenches in the air, the funk of 40,000 years, and grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mere mortal can resist the evil of Ha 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 ha!